Tem uma vilazinha e o que mais espanta aqui é a cor do mar, que é absolutamente azul. Eu acredito que é porque as montanhas não tem verde. Lindo, né? É, muito bonito. Uma beleza. E você olha daqui, você vê outra ilha, você vê uma ponte que parece uma baía. Uhum. Não sei se aquilo é uma outra ilha ou se é a mesma, mas é muito bonito. E o sol? O sol tá quentésimo, né? Eu que não tô com sol aí, tô tomando sol aqui. Bastante. Agora nós chegamos na terceira ilha do nosso roteiro, a ilha de Aegina. Regina. É grande, parece até uma cidade, de interior, mas parece. Tem igreja, começa assim, ululando de turista. Um monte de barzinho, né? Um monte de bares. E você viu uma galinha feita de concha ali, né? É, uma galinha feita de caramujinho de mar. Aham. Perfeita. Então tá. Thank you.